Ingredientes: massa, 3 cenouras médias, aproximadamente, 250 gramas, 3 ovos, meia xícara, chá de óleo, 2 xícaras, chá de açúcar, 2,5 xícaras, chá de farinha de trigo, 1 colher, sopa de fermento em pó, cobertura de chocolate, 1 colher, sopa de manteiga, 4 colheres, sopa de cacau em pó ou chocolate em pó, meia xícara, chá de leite, 1 xícara, chá de açúcar. Modo de preparo: massa 1. Bata no liquidificador as cenouras, os ovos, o óleo e o açúcar até ficar homogêneo. 2. Em uma tigela, misture a farinha de trigo peneirada. 3. Acrescente a mistura do